E vamos falar agora sobre acessibilidade e os problemas de mobilidade urbana aqui na capital. Sobre o assunto, eu converso agora com Arnaldo Carvalho Muniz, engenheiro civil e pós-graduado em engenharia de sistemas urbanos. Bom dia, seja muito bem-vindo ao Bom Dia Maranhão. Bom dia. Eu começo a lhe perguntar qual a situação de São Luís, principalmente aí com relação à acessibilidade. São Luís, não diferente da maioria das cidades brasileiras, apresenta um quadro bastante difícil no que se refere à acessibilidade e mobilidade urbana. Haja vista a inexistência de passeios públicos, calçadas, nós chamamos, e que exatamente pela falta de um projeto de qualificação do espaço urbano, tal como se preconiza o plano diretor, o estatuto da cidade, voltado exatamente para atendimento às pessoas com dificuldade de locomoção, no caso, às pessoas com deficiência física. Mas isso não é um problema só de São Luís. A maioria das cidades brasileiras passa por esse problema, algumas com alguns projetos já buscando solução, e outras com menos ações por conta das administrações municipais. Agora, de quem seria essa responsabilidade aí para implantar, principalmente, um projeto que visa melhorias, principalmente nessa área? A responsabilidade, primeiro, seria do poder público municipal, mas é de se reconhecer que existem vários setores envolvidos. Quase todas as secretarias do município têm responsabilidade com isso, principalmente aquela que é responsável pelo planejamento urbano e pela implementação dos projetos voltados para a circulação, a acessibilidade e mobilidade urbana. Agora, principalmente para os deficientes físicos, né, a situação ainda é pior, não é verdade? Exatamente. Muito pior, e não obstante existir uma política a nível nacional, né, onde a Coordenadoria de Defesa das Pessoas Deficientes, do Ministério da Justiça, e que vem ao longo de mais de 20 anos perseguindo, implementando essa política, recomendando para os municípios implementar essas ações na busca de retirar as barreiras físicas, arquitetônicas, das calçadas e dos passeios e construírem passeios dentro dos parâmetros recomendados tecnicamente. Não obstante isso, se vê um quadro de deterioração urbana da cidade, exatamente por falta, eu acredito, muito mais de compromisso das administrações municipais, quando não reconhece que a cidade deve ser uma cidade para todos e não somente para as pessoas ditas normais. Agora, essa problemática aí, por conta da acessibilidade, da mobilidade urbana, teria solução? Qual a solução? E principalmente a curto prazo, por exemplo? Eu acho que teria, apesar da complexidade, mas eu acho que o que falta mais é vontade política, aliada à falta de instrumentos, né? Por exemplo, existe uma lei de muro das calçadas, onde o seu contexto básico é muito mais com a determinação de punir, de proibir, né? Exigindo que cada proprietário de imóvel faça a sua calçada, mas não existem parâmetros orientando a parte de geometria desses passeios e também com relação à fiscalização. Quer dizer, não basta a existência da calçada, tem que haver todo um controle, uma fiscalização urbana para que os passeios funcionem e que atendam a sua finalidade principal, que é propiciar o trânsito de pedestres, principalmente de pessoas cadeirantes, idosas, etc. O que a gente percebe realmente é que essa fiscalização é falha. O senhor falou aí do Lei de Muros e Calçadas. A gente acaba passando por alguns locais, os muros não, não é, os terrenos ainda estão abertos, não existe uma fiscalização. Para o telespectador que nos ouve nesse momento, onde ele deve reclamar? Quem que ele deve procurar? Quem é a pessoa, quem é o órgão fiscalizador, tanto da lei dessa questão de muros e calçadas, como também dessa parte de acessibilidade? Eu acredito que em São Luís o órgão seja o órgão que é responsável pelo planejamento urbano. Me parece que a SEMU em São Luís seria o órgão. Mas existem outros órgãos que devem ser integrados para o funcionamento de um bom sistema de circulação. A exemplo do órgão de transporte urbano,
né, e outras secretarias, porque esse é um problema que não é só de uma secretaria, ele é um problema do município e deverá passar, se chegar a uma solução, que haja uma ação integrada de todos esses órgãos e com a vontade política da administração municipal. Arnaldo Carvalho Muniz, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação aqui no Bom Dia Maranhão. Obrigado.